você está no canal de Ofismo. Seja bem-vindo, aproveite. Oi pessoal, hoje o Wolf foi até o reino inglês buscar os itens para as homenagens do final do mês. Dá uma olhada. Vamos conferir juntos e bora correr. Aproveita para deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho, porque a gente não vê a hora de chegar a 600 inscritos para conhecer o vencedor do nosso concurso, que vai levar a cauda dupla como prêmio. E já aproveita também e fala pro seu amigo se inscrever aqui no canal e votar no seu animal preferido. Vai me dizer que você não tá afim de levar a cauda dupla. O que está esperando? Bora lá chamar a galera para votar. Vou deixar aqui embaixo na descrição o link para você acessar e assim poder participar do concurso. Amanhã, fica com Deus, fica bem.